you. I took the same from your song. I made a bed. Cidade, 26 graus, 11 horas da manhã, fechada, totalmente vazio. Eu me espantei, tem muita gente na rua. Ó, o Grêmio já jogou aqui, ó. Meu, tem muita gente na rua. Eu achei que não ia ter tanta gente assim. Eu tive que entrar no banco, eu coloquei luva, mas como eu já saí, tirei. Aí ó, tem um monte de idoso na rua, é complicado. Subidinha, luz do patrocínio. Olha por onde a gente vai, ó. Gente sendo enterrada. Bastante gente na rua. A maioria das coisas estão fechadas, mas tem muita gente na rua. Vai em breve. Eu só saí de casa porque eu precisava resolver. Precisava resolver o negócio da minha filha. Tive que ir no banco. Senão nem teria saído de casa. 9 dias já de quarentena. É chegar em casa, tomar um banho, trocar de roupa o mais rápido possível.
Never thought I'd feel this way again. I'm going down to you and your lies. I'm lost, I'm lost. But I wish I were convinced, and my heart's so abused. And I think I'm gonna lose. I'm in trouble now. Thank you.
Pessoal, esse vídeo que eu fiz foi para mostrar como está a minha cidade com a quarentena por causa desse coronavírus. E tem até bastante gente na rua. E eu estava no meu nono dia de quarentena, tive que sair resolver um negócio da minha filha, mas voltei, tomei um banho. Troquei de roupa o mais rápido possível, não tive contato com ninguém, mas confesso, estou com medo. Vamos torcer que as coisas melhorem rápido e que a gente possa voltar ao nosso dia a dia, fazer as coisas do dia a dia. Abraço.